Os acadêmicos do Campus 5 participam da mostra de atividades extensionistas na graduação. A feira envolve todos os cursos da universidade. O hall de convivência da Escola de Direito, Negócios e Comunicação se tornou uma grande exposição e mostra dos trabalhos das disciplinas de extensão dos cursos da PUC Goiás, um espaço de conhecimento e acessibilidade. A gente tem aqui projetos desenvolvidos junto às escolas, a comunidades carentes, né, associações, né, de representativas de determinados segmentos e com propostas bem variadas. Danilo e seu grupo fizeram um projeto com os alunos de escola pública, discutindo a importância do respeito e quebrando tabus contra as várias discriminações. Através de uma dinâmica que a gente fez com os alunos que estavam naquele momento, a gente pôde escutar a experiência deles e a partir daí inferir resultados que vão ser bem satisfatórios para um relatório final que a gente vai apresentar para a escola, para que eles possam procurar mudar a realidade que eles vivem hoje. Já essas alunas desenvolveram uma adaptação de um projeto de lei que foi aprovado pelo Estado de Goiás e evita o desperdício de alimentos próximos à data de vencimento, destinando-os para as famílias em situação de vulnerabilidade social. Elaboramos uma lei, na verdade, modificamos uma já vigente, né? E aí foi sancionada. E é um projeto assim, que visa acabar com o desperdício, né, de alimentos, de produtos diversos, por meio da distribuição destes às pessoas carentes, né, às comunidades carentes, e assim também impactando de uma forma muito positiva o meio ambiente. Isso aí vai trazer um benefício enorme para a sociedade e também para o comércio, como a Giovana falou, né, porque daí até ajuda, contribui os comerciantes, né, porque eles gastam muito tendo que incinerar os alimentos. Então, isso aí é uma vantagem de dupla, né, dupla via. Desde 2023, todos os cursos de graduação da PUC Goiás passaram a ter disciplinas de extensão em seus currículos, cumprindo com a determinação do MEC. Pelas novas diretrizes do MEC, né, essas disciplinas com essa natureza extensionista estão sendo implementadas nas várias matérias curriculares do jornalismo, inicia no ano que vem. Então a gente está tendo hoje, né, nesse dia inteiro, começou desde de manhã, uma mostra, né, do que os estudantes estão produzindo nos outros 6 cursos aqui do Campus 5, aqui da Escola de Direito, Negócio e Comunicação. Na visão da Comissão de Apoio Pedagógico da Prograde, os resultados das atividades extensionistas superaram as expectativas. O que nós temos ouvido, escutado o tempo todo dos alunos é o quanto a formação deles está enriquecida, uma formação cidadã, que conhece com muito mais propriedade agora as instâncias sociais.